Meu ódio não tem fim. Virgens detectadas. Coletem-nos depressa, agentes. O ódio me alimenta. Lendário. Isso não foi nada. Tempo restante. 10 segundos. As caixas de itens pararam de aparecer. 5, 4, 3, 2, 1. O mal se aproxima. A vingança é minha. Isso não foi nada. Mal se aproxima. Sua vida desprezível é minha. Da próxima vez, você se sairá melhor. Não pode me deter. Eu terei... Selecione ogivas prontas para coleta. O mal se aproxima. Todas as ogivas foram obtidas. Sua vida desprezível é minha. Se chegar, seja demais. Abate confirmado. Rápido. Acabou de criar a inimiga avançada. Logo. Reaparecimento. Beleza! Selecione um talento. Ninguém é páreo para mim. Finalmente.
Vamos capturar esse acampamento, Mercedes. Eu só quero ver o mundo pegar fogo. Vamos que vamos! Sacrifício digno. Envio completo. As ogivas estão prontas para a coleta. Finalmente. Espremem lâminas e inimigo derrotado. Arma nuclear inimiga lançada. Seu fim está próximo. Coleta de ogiva confirmada. Coleta completada. Vamos. Arma nuclear inimiga lançada. Lançamento nuclear detectado. É apenas Selecione um talento de muitas. Finalmente! Perfeito! Você não está preparado! Disponíveis para caminhar agora. Eliminação concluída. Atualização. Abate está. Eliminação do forte confirmada. Todas as ogivas foram coletadas. Ninguém é páreo para mim. Vamos logo. Nosso aliado. Sua equipe perdeu um forte. O mal se aproxima.
negativo. Eu sou irrefreável. Morra, tolo. Me alimenta. Toma na pau. É apenas uma de muitas. Onde eu me alimenta. A vingança é minha! Isso. A vingança é minha! Forte inimigo destruído. Continue! Rápido! Envio da ogiva em andamento. Selecione um talento. Ogivas enviadas. Forme uma fila organizada para coletar assim que for mais conveniente. Pode lançar quando quiser, administrador. Coleta de ogiva completa. Preparando para a próxima rodada. Nuclear inimiga lançada. Seu forte foi destruído. Ninguém é páreo para mim. O ódio me alimenta. Vamos capturar esse acampamento mercenário. Eles vão sentir bastante esta perda. Finalmente. Estamos chegando. Contagem regressiva ativada. Envio de
ogiva completar. Recomenda-se coletar a ogiva. Finalmente! Ogivas coletadas. Sua vida dos trevinhos. Sinta o ódio de 10 mil anos! Selecione um talento. Esperei tanto por isso. Atualização. Ogivas foram enviadas. Fim da atualização. Coleta de ogivas completada. Núcleo sendo atacado. Arma nuclear inimiga lançada. Ninguém é páreo para mim. Arma nuclear inimiga lançada. Bastilha atacada destruída. Sua vida desprezível é minha. Vamos logo. Preparado. Eles vão sentir bastante esta fila. Precisamos capturar esse acampamento nos cenários. Rápido! Ah!
Volta o ódio de 10.000 anos! Abate confirmado. Alerta. Seu núcleo está sendo atacado. Eliminação concluída. É assim que eu vejo. Envio da ogiva em andamento. Destrua o núcleo inimigo. Destrua o núcleo inimigo. Somente eu devo agir. Atualização. Ogivas foram enviadas. MVP.